2, 3, 4, 5. Não acertou! Vai, Junior, joga! Fala, moleques e bonecas, beleza? Rescindível aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez tô trazendo pro canal mais um... Bom, pessoal, o vlog de hoje vai ser uma trollagem épica demais. Exatamente, galera, vai ser muito louco. Por quê, gente? Porque hoje o Joãozão vai jogar a ex-namorada dele na piscina. Mano, trollagem de piscina sempre é mega, ultra, super engraçada, né? Porque, tipo assim, mano, a pessoa toma um susto, a pessoa fica brava, a pessoa fica irritada, a pessoa fica tudo. Eu vou fazer um favor pra ela. Por quê? Porque tá quente. Esse calorão aqui. Exatamente, tá quente. Então, ela tem que pular na piscina. É, só que a gente tá pensando como fazer um jeito diferente. Por quê? Porque a gente já fez um vídeo, né, empurrando. Eu fiz, na verdade, empurrando, você nunca fez. Você só me ajudou. Só ajudei. Né? Então, a gente tá pensando de alguma forma diferente. Talvez a gente pegar ela mesmo e jogar. Jogar. Né? E tipo, sei lá, fazer isso. Ou a gente pedir pra ela fazer alguma coisa e a gente empurrar. Enfim, não sei ainda como a gente vai fazer. Só sei que a gente vai empurrar Ana Moscone na piscina. Ana Moscone irá cair na piscina. Exatamente, ela vai nadar de uma forma legal. Então, arrebenta esse vídeo de like, gente. Tem que ter 100 mil likes. 100 mil joinhas é a meta. E uma coisa que eu quero pedir pra você, Júlio, presta atenção. Se você pular essa parte, eu vou ficar muito chateado com você. Olha só, quarta-feira, 12h, vai ter o lançamento de um projeto meu. Que, mano, é o projeto do ano. É o projeto do ano, tá? Envolve todo mundo aqui da casa, envolve todos vocês. Todos vocês, tá? E, mano, vai ser assim, maravilhoso. Então, por favor, não percam. Quarta-feira, 12h. Beleza? E pra você ser o primeiro a ficar sabendo dessa surpresa, eu vou deixar um link aqui na descrição pra vocês cadastrarem o e-mail de vocês. Mano, cadastra o e-mail do seu pai, da sua mãe, enfim, o seu, que você usa pra você ficar sabendo de primeira a surpresa. E detalhe, só de você cadastrar lá, você já vai ganhar um kit meu gratuito, tá? Então, mano, faz isso porque vai ser muito louco, tá bom? Eu quero todo mundo cadastrando os e-mails lá. Cadastra, tá aqui na descrição. Lembra dos horários de vídeo, que é 12h, 2h, 6h e 8h. E divulga o canal, meu filho. Divulga pra geral, manda pra todos os seus amigos, pra todas as suas amigas, manda pra todo mundo que você puder, porque vai ser top, top. Beleza? Então, é isso. Agora, vamos que vamos. A gente precisa ver onde que elas estão, né? É. Pra gente começar estrategicamente pegar elas. Então, vamos lá. Galera, seguinte. Ó, a gente acabou de analisar ali o espaço e a Ana Moscone tá lá na sala. E a gente decidiu fazer diferente, mano. Eu acho que essa vez vai ser muito engraçado, João. Porque a gente vai chegar pra ela, mostrar que a gente tá gravando e a gente vai falar pra ela a real. A gente vai jogar você na piscina. Nossa senhora. O que ela vai falar, será? Ela falou, não, por favor. Ela vai gritar. Ela vai começar a gritar. Mas enfim, mano, a gente vai falar pra ela. Você quer que seja da forma mais fácil ou mais difícil? Se for da mais fácil, vem com a gente. Se for da mais difícil, né? Aí... não tem o que fazer. Então, vamos lá, mano. Vamos lá. A gente não precisa nem tomar cuidado. Isso. E o detalhe, as meninas não estão aqui, isso é ótimo. É. Porque talvez elas poderiam ajudar ela, né? Então é bom que elas não estão aqui, então fechou. Tá? Então, chega aí. Ana Moscone! Mosca. Ó. Estamos gravando um vídeo mega importante. Mega importante. O que você acha que é o vídeo? Assim, na sua cabeça. Chego gravando com você, você acha que é alguma coisa, não sei, fala, o que você acha? Perguntas? É. Tá, então pode ser um vídeo de perguntas, tá? Mas, se você errar, a gente vai jogar você na piscina. Ok? Não! Porque na verdade o vídeo é o seguinte, a gente vai jogar você na piscina. Como independente assim? De qualquer coisa. É, a gente vai jogar. A gente vai jogar. Só que pode ser do jeito mais fácil ou do jeito mais difícil. Eu não quero jogar. Eu não quero brincar disso. Então, mas aí jogar vai ser a gente. É uma trollagem, então desculpa. O João Vitor vai ter que jogar você na piscina. Tá, a galera pediu bastante e a gente. Como assim? Mas. Tá, mas. Como você disse perguntas, eu gostei dessa ideia. Se eu acertar, então tipo, não. Exato. A gente vai ver. Quem sabe? Então. Vamos lá, Ana Moscone! Ah, não, mas você vai perguntar, essa pergunta tem. Qual é. Não. A. Capital. Deixa eu levantar pra eu pegar. Qual a capital de. Qual a capital?
capital dos Estados Unidos. Dos Estados Unidos. Qual a capital? Washington. Washington. Não. Você tem certeza? A sua resposta é Washington? É ou não é? João Vitor! Calma! É você que tem que responder. Não, por favor, véio, deixa eu... É você que tem que responder. Washington é a sua resposta? É. Você acertou! Acertou, galera! Muito bom, muito bom. Deixa muito só... bom. Mas calma que tem outra pergunta. Tem outra pergunta. Tem outra. Mais um. Tá? Tem outra. Outra pergunta, Ana Moscone. Para, João Vitor. Você tem 5 segundos pra me falar quanto é 7 vezes 7. 1, 2, 3, 4, 40 5. E... Acabou! 49, é, tá? 49 é a conta. Então, Ana Moscone... Calma aí. João Vitor vai jogar. Chega aí, galera. Calma aí. Caraca, que pesada. Tá? Então, vamos lá, João Vitor. 1, 2, 3 e. Ai, calma, vai morder, vai morder. Vai, João Vitor, joga, vai. Ajuda. Nossa senhora. Vejo. Vai cair na piscina. Vai cair na piscina. Agora, detalhe: segura, João. Segura, João. Faz a sua parte. Faz a sua parte, o vídeo é você jogando ela, tô só te dando uma força. Ana Moscone. Tá bom, eu vou. Você vai? Eu vou por si próprio. Você vai? Eu vou. A gente daí não precisa te jogar, a gente só... Tá, deixa eu vou. Só te dar um alô. Tá? Então vem pra cá. Ela acha que eu nasci ontem, né? Não, vem não. Ó, não. Vem aqui. Eu não quero. Vem aqui. Eu não pedi esse vídeo. Vem aqui, ó. Eu vou te dar a última chance. Vamos fazer o seguinte? Pergunta se final. Aí, a pergunta final. Não, por favor. A pergunta não. Final. Se não, se ela errar, o João Vitor vai jogar ela. Se você acertar... Não joga. É. Não joga, por favor. Então, segura aí, João. A pergunta final é o seguinte. Ana Moscone. Eu. Qual é a capital do Azerbaijão? Você tem 5 segundos. Você tem 5 segundos. Que é isso? 2, 3, 4, 5. Vai! Não acertou! Vai, João Vitor, joga! Nossa senhora! Deu câmera em tudo! Era uma vez um Mega Hair! De saco! Juro, a galera pediu muito! Muito, muito. Ô, desgrama. Pediu muito pro João Vitor jogar a ex-namorada na piscina. Ex-namorada tá ali. Esse é o problema de ser ex-namorada do João. Ai, então, que chata, velho. Aí que tá. Então, tomou. Última pergunta. Última agora, pergunta. Não existe. Não? Não. Azerbaijão? Que existe? Que é isso? Pega, João! Pega, João! Pega, João! Pega! Vai jogar! Vai jogar de novo! Pega, João! Pega! Joga de novo! Joga de novo! Joga de novo! É, né? Vem aqui, amor. 3, 1. Nossa! É, Ana Moscone. Tá de boa, hein? Ai, por favor, chega! Galera, Ana Moscone tá ali se secando. A gente vai jogar ela de novo. Sua vez, Ana. Vai esperar me chutar. Beijo, mama. Ana Moscone! Não! Cara! Ana Moscone! Por favor, chega! Ana Moscone! Chega! Pergunta importante. Eu não tô falando sério, se você fizer isso... Quantas penas tem num saco de 500 penas? Pavo, vai entrar daqui. Quanto? Quantas penas tem? Quanto? Hã? Ela não vai entender. Ela não tá, ela tá brincando, calma, não. Eu, qual é a sua resposta? 500. O quê? 500? Aham. Mano. Vai ter que ir pra piscina. Para, Vitor! Você vai junto! Ela acertou, mas ela ficou com dúvida. Vai lá, João Vitor. Vai, João Vitor, sequência. Vai! Eita, Lele, vai! Vai, João Vitor, vai!
Não, não. Ela vai te jogar, não. Caiu de novo! Caiu de novo, muchacho! Yeah! Yeah! Pô, Joãozão! É isso aí! É isso aí! Nossa! Acertou uma na bunda dele! Não! É, né? Ai! Nossa! Toma! Bom, enfim, era Moscone! Ai, Moscone! Quantos feijões tem num saco de feijão? Para! Chega, não quero responder, não sei, não sei. Não sabe? Ah, para, Pedro, que saco, velho! Não? Não, não sei. Ah, tá, pode tomar banho. Muito bom, João Vitor. João Vitor jogou Ana Moscone quantas vezes? 5, 6? Umas 4. Umas 4, 5 vezes na piscina. Muito bom. E galera, agora, se esse vídeo tiver 100 mil likes, eu vou fazer isso com a minha namorada. Entendeu? Então, 100 mil likes, eu vou jogar minha namorada na piscina. Tá? Desse jeito, sim. A gente vai chegar e falar assim, vai. Você vai ela ver. Vai lutar, ela vai lutar. É, então. Ela vai lutar, porque ela é um touro. Então, a gente vai jogar, tá? Se o vídeo tiver 100 mil likes. Se inscreve no canal pra você não perder nada. Ativa o sininho pra receber as notificações. E fique ligado todos os dias, 12:00, 6:00 e 8:00. Esses são os horários de vídeo sempre, sempre, sempre. Então não perde. E outra coisa, mano. Ó, o link na descrição pra vocês cadastrarem. Cadastrem um e-mail de vocês de graça. Vocês vão ganhar um kit meu, tá? E vocês vão ficar sabendo da novidade. Vocês vão ficar sabendo do projeto. E, mano, é um projeto que realmente eu tô há muito tempo planejando. Eu tô há muito tempo afim desse projeto. Vai envolver todos vocês. Vai envolver todos, todos, todos do Brasil aqui. A galera aqui da casa e vai ser sensacional, mano. Não percam, tá? Aqui na descrição, cadastra seu e-mail lá. Fechou? Beijo, amo vocês, valeu, falou e tchau! Não sai no vídeo sem clicar nesses outros vídeos, são vídeos bem legais e eu tenho certeza que vocês vão amar, mano. Então, gente, é só vocês clicarem aqui rápido e assistirem. Fechou? É nóis!